criticadas, inclusive na imprensa, que ele relata isso, que ele ficava muito feliz quando, numa fase muito difícil da vida dele, pelo menos o João Gilberto admitia que a influência dele para a criação da Batida teria sido vindo do João Donato. O Maestro Gaia falava isso em shows, eu vi isso várias vezes, ele mostrava no piano a evolução do samba e dizia, a partir daqui, quem fez essa mudança aqui de síncope, não sei o quê, foi o João Donato. Ah, você não vai parar.